começando mais um vestido aqui de Jatiúca, Pernambuco. Devagarzinho, aí ó, o vaqueirão aí ó, vaqueiro Miguel. Vagar, Miguel. Devagarzinho, Miguel. Vai parando, esperando ele. Vamos, Heraldão! Bora! Vai, amiga, vai, amiga, vai! Tá na rede! Não! Lá, eles falam, minha no Ribeiro. Esse 7 de setembro, Jatiúca. Tá daí não, viu, Miguel? Obrigado da cidade aí, Vila Jatiúca.